E aí, caralho, vou fazer um bike check da minha bike. Eu tava com aquela azul, mas eu vendi ela. Daí eu peguei essa Gills FRX 2018 também, igual aquela verde que eu já fiz. Aí, ó, quadrinho Gills. Pé de vela, não sei, o pedal comum. Correr também deve ser. O câmbio Shimano, aqueles comuns, né? Pra ver, catraca, não sei também. É de 7 velocidade. Aqui atrás é um aro VMAX LT 2018. Disco de 160 milímetros. É freio hidráulico. Aí é o MT-200 esse daí. Não sei se é bom. Tá durando, tá durando. Esse trocadorzinho aqui, ó. Nunca tinha visto, mas tá aí, né? Mesa WG, direção Neco. Daí aqui atrás o selinho Gills BR, branco, pá. Canote Absolute. A braçadeira não tem marca, sei lá. Frente aqui, ó. Suspensão Mold, mas ela é 29, ó. Antecipação. Aro VMAX na frente. E o pneu é da Lotus. É 2,30 esse pneu aí. Aqui na frente é a mesma coisa também. Disco de 160 e freio hidráulico MT-200. E o guidão da GTA. Grande até. Bom. Mais pra frente eu... Quem sabe eu faço uns vídeos andando na rua aí. Sei lá. Então tá, valeu.